Mas a senhora não sabe como ele está? Não sei, senhora, mas daqui a pouco o médico vem falar com a senhora. Sim, mas cadê esse médico? Desculpe, senhora. Vamos esperar, Beatriz. Bom dia. Eu sou mãe do Maurício Marcondes de Aguiar Maldonado. A senhora pode me dizer onde é que ele está internado? Oh, Maria Luísa. Minha irmã. Que coisa terrível isso que aconteceu. Você sabe, eu sempre fui contra essa história do Maurício ficar andando com essa moto pra cima e pra baixo. Dona Mariana, a senhora sabe como o Maurício está? Maria Luísa, minha filha, nós não sabemos de nada ainda. Mas a enfermeira nos disse que logo os médicos virão nos dar notícias. Nós também acabamos de chegar, viu, Maria Luísa? Eu vou ver onde está o Maurício. Em pleno surto. Surto. Olha só, me olhou como se eu não existisse, Dona Mariana. Ela não surtou. Só não quer falar com você. Não se meta. Isso é assunto de família e as amantes do Nelson não são consideradas parte da família. Beatriz, vem. Escute, você precisa se controlar, Beatriz. A situação é muito delicada. Bom, pelo menos agora não tem mais mistério, né? Ela vai ter que assumir que estava em São Paulo. Ai, o Afonso, meu Deus do céu. Eu estou preocupada com o Afonso.